Caso do Lula, eu não sou advogado, talvez a gente possa ouvir até especialistas nessa área, mas eu acho que também não dá para chamar de inocente. Inocente ainda não. Como não? Mesmo Não, mas porque ele é assim. ele é inocente, Paulinho? É, aos olhos da lei, a Aos Constituição olhos da brasileira lei diz seria que. inocente? É, É o que eu aos estou olhos da dizendo lei, também. sim. Você só é considerado culpado após trânsito em julgado, segundo a Constituição do Brasil. Mas qual que E. é a Tá valendo figura. muito essa Deixa eu perguntar Constituição, para hein, vocês Figueiredo? isso, porque eu tenho muita dúvida. Não, mas aí é o Não, ele seguinte: tá qual que é a falando figura. juridicamente, Sim, né? mas é. Não, mas qual que é a É assim figura que a gente tem que considerar. juridicamente falando que o Lula se enquadra hoje? É a de um descondenado, é isso? Hoje, não, Juridicamente ele é. falando. Não, Mas qual é a Não, ele figura? é inocente. Não, Ele ele é não é inocente igual a culpado, ele mim e é a você. inocente. Exato. Fala, Paulinho. A gente não tem que foi considerado inocente em nenhum momento, gente. Não, mas não, ele não mas foi quem considerado não é culpado, culpado é inocente. Mandar, é nesse sentido. Eu mandar para primeiro inocente. Não, mas foi eu uma presunção de inocência que demonstra na Exatamente, Constituição é nesse Federal. sentido. Perfeito. Nesse sentido. Fala, Paulinho, por favor. Presunção de inocência é supraconstitucional. Uma coisa que está acima da Constituição, é um princípio do direito ocidental. Então, você é considerado inocente até que seja considerado culpado. O que a Constituição brasileira diz? Você é considerado culpado após trânsito em julgado. Você pode não gostar, você pode achar ruim, você pode achar que a lei foi mal aplicada, mas essa é a lei. Ela vale para todo mundo. Vale para o Lula, vale para minha filha, vale para todo mundo. Eu vou morrer defendendo que a nossa lei seja aplicada igualmente. Quando fala assim, ah, mas só a Constituição só vale na hora de defender eles. Eu falo assim, é verdade. Isso, a gente precisa melhorar isso também, mas o contrário, você dizer que então não vamos aplicar a Constituição para nenhum dos dois lados, aí é a barbárie. Aí acabou o Estado Democrático de Direito. E aí você vive num estado de barbárie, aí vale tudo, e eu sempre acho que o estado do vale tudo é ruim, né? A nossa ordem problemática, do jeito que ela foi construída a duras penas. Agora, tem um erro no que o Guga estava falando aqui. O Lula não pode ser considerado ladrão. Está errada essa frase. Considerado ladrão, ele é. Pela imensa maioria dos brasileiros, inclusive. Vários dos quais, inclusive, votam nele. Votam nele apesar de o considerar ladrão. O que ele não pode é ser chamado de ladrão. Considerar é um juízo que cada um de nós tem que fazer. Independente, ele foi descondenado, e de fato foi, por um problema processual, por incompetência da Lava Jato, incompetência do Sérgio Moro, parcialidade, por uma caça às bruxas e um desrespeito ao devido processo legal que a Lava Jato fez. O Brasil ainda precisa apurar os absurdos cometidos na Lava Jato. O que está acontecendo no Rio de Janeiro, que estão descobrindo o Marcelo Bretas, é uma coisa absolutamente cabrosa. A representação que Eduardo Paes fez no Conselho, acho que foi no Conselho Nacional de Justiça, é uma das coisas mais assustadoras que eu já vi. Parece coisa de regime totalitário. Então, assim, os brasileiros que bateram palma para a Lava Jato têm que abrir os porões da Lava Jato e verificar os absurdos que foram cometidos. Leiam a representação e ninguém faz uma representação desse tipo se não tiver como provar. Bom, posto isso... Perdão, não te ouvi, Guga. Não, desculpa, eu estava falando com o Paulo aqui. Aqui eu achei que não estava vazando. Ah, então assim, posto isso, não dá para desconsiderar que os crimes ocorreram. Não dá para desconsiderar que os crimes no Brasil ocorreram. Não dá para desconsiderar que 6 bilhões foram devolvidos. Não dá para desconsiderar todos os delatores, inclusive o principal ministro. O principal ministro Lula, que era o Palocci, dizendo, confessando. Independente da delação dele ter sido homologado ou não por falta de provas, ele confessa os crimes e sofre as consequências desse crime. Desses crimes. Não dá para desconsiderar todos os outros que não foram descondenados e confirmam o que aconteceu. Não dá para desconsiderar que o Lula foi o maior beneficiário desse esquema. Então não dá para fingir que não aconteceu. Agora, existe uma separação importante acontecer. Então eu concordo, infelizmente eu tenho que concordar, não gostaria, mas a coerência me obriga a concordar que a campanha do Bolsonaro não pode chamar o Lula de ladrão. Não pode, infelizmente não pode. Agora, vamos separar isso de um monte de coisa que aconteceu. Um monte de coisa que aconteceu. Matéria jornalística é outra história. Matéria jornalística é outra história. Você não pode fingir que o Lula não tem amizade com o Ortega. Pô, acabou o primeiro turno, o Ortega mandou carta pro Lula. Estamos com vocês, vamos vencer. Não dá pra negar isso. Você vai negar a amizade do Lula com as ditaduras latino-americanas ou com os narco-estados latino-americanos? O Nicolás Maduro, que ele chama de filho de Bolívar, diz que o Guaidó era um impostor, fez campanha
tanto pro Chávez quanto pro Maduro. Fez campanha na Argentina, fez campanha na Bolívia. Países que não são ainda ditaduras completas, mas quase, né? A Bolívia teve um golpe de Estado. Ué, ele disse, ele chama Fidel Castro, devia aproveitar a figura da Zoe aqui. Fidel Castro, o maior mito da humanidade, segundo Lula, o único mito vivo da humanidade, ele disse uma vez, quando o Castro estava vivo. A pessoa mais leal que eu já conheci na minha vida. A gente vai fingir que esse tipo de coisa... O jornal não vai poder publicar isso? Que maluquice é essa? A Jovem Pan tem que remover a entrevista da Mara Gabrilli aqui, vice da Simone Tebet, que disse... Eu não vou... Entrou aqui no caso do Celso Daniel e envolveu o Lula diretamente. A gente vai pegar a reportagem da Veja com a íntegra da delação, nova delação do Marcos Valério, e vai pedir pra tirar do ar pra fingir que não houve? Agora, você compara isso... E eu sou contra remoção de matéria para todos os casos. Mas a matéria do dinheiro vivo lá, não quero nem entrar muito nisso, essa foi desmentida, não tem fato naquilo. A matéria foi desmentida, a Associação dos Cartórios do Brasil disse: moeda certa contada não é dinheiro vivo. Não. Associação dos Tabeliões do Brasil. Agora, você repara que tem uma separação? Uma coisa é... não pode deixar a campanha do candidato cometer calúnia na sua propaganda eleitoral. A outra é, vamos retirar reportagem de jornal. E uma terceira coisa é, o que o PT está pedindo, e ainda não foi concedido, espero que não seja, porque seria um assinte, que é, vamos remover perfis de redes sociais. Vamos remover perfil de jornalistas, colega jornalista nosso aqui, colega Rodrigo Constantino, tem outros, colegas sendo censurados. Ora, isso não é à toa que o Globo, a Folha de São Paulo, o Antagonista, a Associação dos Jornais, a Associação Nacional dos Jornais, a Associação Brasileira de Jornalismo Investigativo, já há um consenso de que o TSE está indo longe demais. Então, vamos separar as coisas para não fazer uma confusão aqui no meio dessa história.